vocês pagam com sangue! 2-6, Eco tá no terceiro convés para o P. Atenção, o ponto de entrada principal tá liberado, mas a janela tá fechando rápido. Entendido. Pouso em 3 minutos. 2-6 desligando. 3 minutos. Em 3 minutos, meu pessoal vai ter entrado. Vão matar todos vocês. Eu escolhi te levar com vida, mas ainda posso mudar de ideia. Pegaram o homem errado. Mentira. Conta o que você fez. Nós não roubamos o gás. Quem roubou? Alguém muito perigoso. Onde está? Gostaria de saber. O açougueiro tá lá fora. Eles vão queimar a cidade se for preciso. Salvem-se, filhos. Juntem-se a nós. Não fala com ela. Aí. Pisa no freio. Eu não sou sua filha, velho. Eu lidero soldados. Você treina assassinos. Todos somos assassinos aqui, não? Eles entraram. Temos que ir já. 3-1 para 2-6, tiros em movimento para proteger o IAV. Manterei contato. Copiado, 3-1. Bravo falando. Reposicionar e pronto para evacuação. 30 segundos. Entendido. 30 segundos. Tem um grupo numeroso de desconhecidos passando pelo portão da frente. A Alcatala está lá embaixo. Eles invadiram o perímetro. Põe a gente no telhado. Temos que chegar a Eco rápido. Tem coisa a caminho deles. Ataque de armas leves. RPG! Levantador não foi atingido! Vamos dar um regaço! Fica no coletivo! Sai! Sai! Merda! Consigo segurar! Consigo segurar! Tá ferido? Tá tudo bem. Eco 3-1, extração falhou. Caímos no telhado. Entendido. Qual o plano, capitão? Tem um abrigo no porão. Vão lá, estaremos atrás. Entendido, a gente tá indo. A gente tem que chegar no abrigo antes da Alcatala. E o civil, senhor? A Alcatala veio atrás do lobo. Nós também. Que bom que você chegou. Eles precisam de 5 minutos para terminar. Como posso ajudar? Encontre armas. Barricada nas portas. Mas vocês são a equipe de extração. Não a sua. Você, abre essa porta. Tranca ela quando a gente sair. Eco 3-1. O lobo tá seguro no abrigo do porão. Atenção, o açougueiro tá lá fora. Camisa amarela. Ele tá na mira. Estão invadindo agora. Precisamos de um novo ponto de extração. Rápido! Entendido. Merda! A gente tem que atacar, senhor. Negativo. Se chegarem nesse lado do vidro, vão alcançar o lobo antes da gente. Ficou claro? Sim, senhor. Boa. Vai na frente. Você, abre isso agora. Recuem! Isso aqui é um lobo. Ninguém mais tem que morrer hoje. Cartão de acesso. Eu! E você, capitão? Vai deixar eles morrerem? Você, Baba! Sim! A gente tá indo. A vida dele, sargento. Agora, sargento! Entrega o lobo! Misericórdia, fraqueza. Ei, a gente pega ele. Conte com isso. 3-1, veículo inimigo a caminho. Qual é a situação da extração? O prédio está bloqueado. Sem saída, capitão. Por enquanto, aguentem firme e fiquem calmos. Vai, sargento. 3-1, alguém invadiu o prédio. Eles estão indo na sua direção. Entendido. Alto.
Vamos pro porão, Kyle. Vai na frente. Tá trancada! Deixa comigo. Bombeiro, sargento. Caralho! Entendido. Aviso. Tem inimigos do lado de fora do abrigo. Cuidamos disso. Mostra pra eles que a gente tá aqui, sargento. 3-1, tamo aqui. Fara. Você ainda tá na luta. Sempre, capitão. O embaixador ainda tá lá preso, senhor. Mantenha ele na linha. Ele é nossa chave. Hadir, muito obrigado. O prazer é nosso. Omar Suleiman. Nos conhecemos? Quando você estava do nosso lado. O Lobo era um libertador? Eu ainda sou, irmão. O pessoal do açougueiro tá se aproximando do embaixador, capitão. Entendido. Kyle, atenção nas câmeras. E conduz o embaixador à segurança. Quero o cartão dele pras portas dos fundos. O resto comigo. Senhor embaixador, na escuta. Vou trancar a porta. E se esconde? Embaixador? Ai, meu Deus. Renan! Não, não. Peraí. Não. Merda. Capitão, o embaixador foi abatido. Mas eu posso levar a assistente dele até você. Beleza, precisamos do cartão. Tem alguém me ouvindo? Aqui é o sargento Kyle Garrick. Stacy Davidson. Siga exatamente minhas instruções e ficará segura. Pega o cartão de acesso do embaixador e vai até a porta. Tá, eu tô com o cartão de acesso. E agora? Vai pra direita, tem um armário no final do corredor. Tem um carrinho perto da porta. Fica abaixada. Cadê ele? Cadê o Lobo? Ah! Aquele é o desgraçado do açougueiro. Eu não sei. Eu corro. Pilar. Não minta pra mim. O Lobo tá aqui. Me diz onde. Sou só um analista. Outra pessoa. Alguém deve saber. Tem um carrinho perto das estantes. Vai agora. Não temos outra pessoa. Outro lado. Você, que não devia estar no meu país. Que não é seu país. Se esconde perto do corpo. Peraí, não. Não vai querer que eu vá pro seu país e pegue sua gente. Não, mas não posso te ajudar. O que eu faço? Que azar o seu. Tô matando ele. Do outro lado da mesa, vai. Ai, meu Deus, meu Deus. Vai pro corredor, agora! Continua pelo corredor. A porta, vai agora! Vai até aquele cubículo. Tá, tô indo. Ai, meu Deus. Não, não, não! Ah, não! Stacy, pega o telefone. Stacy! A gente tem que tirar você daqui. Droga, Stacy, esquece ele. Desculpa, Adam. Não grita, Stacy. Não se mexe. Eu quero ir pra casa. Vamos te tirar daí, Stacy. Você tá quase lá. Ele já foi. Vai pro cubículo. Tá, próximo cubículo. Vai.
Próximo cubículo. Vai! Perto da cadeira. Tem um guarda bloqueando a saída. Vai ter que distrair ele. O que eu preciso fazer? Pro triturador. Vai! Merda, merda, merda! Agora liga ele. Vai pra saída. Corre! Tire ela daqui! Sargento, ela tá com a gente. Vamos reagrupar no estacionamento. Entendido, chefe. Todas as estações nessa rede. Perdemos a embaixada. Os fuzileiros estão organizando um ponto de encontro na residência do embaixador. Aqui é o Capitão John Price, SAS. Tamo indo até você. Eric, vamos nessa. Entendido. Hadir, olho no Sulaman. Capitão! Qual o plano? Se junte aos fuzileiros do Complexo Sul. Onde fica o complexo? Não muito longe. Depois do beco do outro lado da rua. Certo, Garrick. Aqui. Abre. Obrigada, sargento. Você salvou a minha vida. Esse cartão pode salvar todos nós. Prepare-se. Esperem contar. Eles estão aqui. Um, você tá livre pra subir. Entendido, indo até você. Atenção pra movimento. Vai, não é seguro aqui fora. Nossa, Kirun! Nossa, Kirun! Ele vem da Uber! A gente tá comprometido. Reposicionar, agora! Aí tá o complexo. Gary, que usa o cartão. Abre o portão. Aqui é pra vocês, SAS. A gente tá do lado de fora. Conseguiram, hein? Precisamos de uma sala segura pro prisioneiro. Sim, senhor. Sala segura na residência. Me siga. Vai ter que servir. Prende ele e vigia. Vamos voltar pra buscar ele. Eu vou embora, irmão. Mas nos veremos em breve. Observador, aqui é 06. Preciso de apoio aéreo agora. Negativo, 06. Não posso arriscar outro pássaro. Merda, merda, merda! Tente me dar alguma coisa. A gente vai lutar com a cidade inteira. O único Vant no alcance precisa se reabastecer. Não aguenta muito tempo. Traz ele pra cá. 06, câmbio e desligo. Alex, Hadir, vamos pro norte. Cubram um telhado. Kyle, Farah, comigo. Entendido, capitão. Ok. Capitão, os fuzileiros devem ter cuidado da embaixada. Não tem nada, senhor. Eles vão voltar. Eles vão chegar pelo outro lado. Como você sabe? Porque eu tentaria. Ela tá certa. Reposicionar do outro lado do telhado. Já! Se posicionem. Quero linha de visão atravessando o campo. Mira no café, do outro lado do campo. 12 horas. Café. Vários homens com idade militar. Desarmados. Atenção a eles. Mais dois. Fora. São mensageiros. Estão olhando pra cá. Droga! Olho neles. Deixa comigo. Alguma coisa assustou eles. Olha à direita. Mais dois. Eles estão fugindo. Isso não tá certo. Ei, temos mais desconhecidos do outro lado do campo, investigando. Combatentes vieram atrás da gente. Estão vindo na nossa direção. Merda, perdi eles! Alex? Tudo quieto. Espera, tem movimento no meio do campo às 11 horas. Onde? Negativo, era só o vento. Segurem. Estão observando a gente, capitão? Mais uma palavra e eu te mando pra lá. Sim, senhor.
Eles estão mirando nas luzes! Permissão pra atacar! Atacar o quê? Não temos visual. Silêncio! Olho na grama. Lança um sinalizador. Vamos pegar eles com a luz. Sinalizador! Acende, Caio! Sinalizador disparado! Movimento, parte de trás do campo! Atacar! Atacar! Estou recarregando! Merda! Abaixa a cabeça! Onde é que eles estão? Não vejo nada lá fora! Finalizador lançado! Aqui! Dentro do campo! Vem, cara! Não consigo ver de onde estão atirando! Alguém manda um sinalizador! Esse campo tá cheio deles! Sinalizador disparado! Puta merda! Não vou fazer! Segure o perímetro! Inimigo, lá no leste! Ainda não acabou. Vai ter mais. Contagem de munição. Munição acabando. Tô com metade. Quase sem munição. Cuidado pra onde atira. Aproveita cada bala. Ei. Duas picapes, uma ao sul, do outro lado do campo. Copiado. Provavelmente estão tentando escapar. Eles estão se reposicionando. Sem movimento no campo, sem munição. Certo, movam-se pro prédio norte para recarregar. Vamos fazer a segurança. Entendido.
Lá a gente se equipa e recarrega, sargento. Graças a Deus! Tomem cuidado e não saiam desse prédio. Sargento, recarregue, vem aqui! Copiado. Bravo 6, aqui é Jaguar 4-1 na estação para suporte aéreo, armado. Entendido, 4-1, aguarde os alvos. Pássaros, a caminho para apoio. Um Vant, pouco gás. Entendido, encarregado. Temos um drone pronto. Preciso que marque alvos. Capitão, a gente devia pegar o lobo e sair daqui. Negativo. A gente vai defender essa posição e viver para lutar outro dia. Desistir? Talvez seja preciso. Bravo, a gente precisa desse banco okay. Agora. Caminho, no telhado agora. Tem um passo do andaime. Frega. Para. Vai. Finalizador lançado. Continua, sargento. 06, Jaguar 4-1 acima. Preparado para disparar. Aguardando seu sinal. Consegui. Tomei um. Agora vai. Abre que manda um inferno naquele prédio. Marca ele com laser. Me cubra. Yala, entra! Garrick, mata um alvo com o laser gun! A área está limpa. Não por muito tempo. A leste! Veículo desconhecido do outro lado do campo. Um civil? Ou um carro-bomba? Tá indo até você! Estão armados? Sem visual. Se foram, tá tudo de boa. Zero seis, Jaguar 4-1. Vocês têm veículos inimigos e infantaria chegando do leste. Câmbio. Alto e claro. Na rua! Entendido, marcando. Marca os alvos do Vant. Na boa, cara. Veículo secundário, na entrada. Atirando. Equipe, na rua! Ok. Eliminei ele. Acertei. Alvos, leve. Míssel lançado. Na boa, cara. Na rua. Deixa na ponta. Impacto. Entendido. Míssel acabado. Boa pontaria, Guerra. Marquei outro alvo. Atingiu. Não vejo ele jogando o campo. Entendi o negócio. Vem na mosca, Caio. 06, Jaguar 4-1, combustível zero. Saindo da AO. Marquei outro alvo. Dentro do perímetro, no AO. Nico, Nenik, almoço! Sem cobertura! Vai agora! Me cobram! Consegui! 06, Jaguar 4-1, combustível zero. Saindo da AO agora. Entendido, 4-1. Obrigado pela assistência. O que isso quer dizer? Ele tá sem gasolina. A gente tá sozinho de novo. Concentre-se. Lá no prédio, solta o Hellfire. Isso tá mais. Que cobertura! Sinalizador rodando. Sinalizador rodando. No prédio! Yala, entra! Sinalizador disparado! Me dei fogo de cobertura! No terceiro andar! Norte! Lançando o sinalizador! Tem que recarregar!
andares, a nordeste. Não dá! A gente tem que derrubar eles. Deixa comigo! Mas não sozinho. Garrick, vai com o Hadir. Elimina aquela equipe de vocês e depois venham correndo pra cá. Trabalhar, irmãos. Nossa, gente! Tem cobertura pra eles. Senhor! Hurra! Aqui é a casa do porteiro. Abre a porta, sargento! Tá trancada! Me ajuda com essa parede. Eu vou dar um jeito pra gente entrar. Por aqui! 06, a gente tá no prédio alvo. Entrando. Entendido. Não vai atirar. Todas as estações. Bravo 26. Todos os porteiros destruídos. Prédio assegurado. Se juntem perto do complexo. Irmã, eles estão trazendo mais soldados. Do campo. Recuar para a residência. Eles estão dentro, capitão. Aqui, invadiram o prédio da residência. A gente está sob ataque da residência. Eles estão atrás do lobo. Vai para lá agora. Defenda o lobo. Todos do Bravo para o prédio da residência já. Todos do Bravo pro prédio da residência já! Abrigo do lobo já!
é por aqui! Não! Deixa eu ir! Stacy, sai daqui agora! A porta está presa! Limpo! Tudo limpo? Ele se foi. Invadiram pela parede. Merda! Pegaram ele, capitão. A gente vai achar ele. Hadir, leva sua equipe até a encruzilhada. Traz tudo o que puder. Sim, irmã. Qual o plano, Farah?